Cultura brasileira, cinema popular, nossa Está tá refletindo o Brasil, imaginário social, bem, popular, terceiro mundo, cinema novo diante do povo. No princípio foi um impulso bastante humano em fazer com que o cinema brasileiro se voltasse para a sua realidade. O contato ainda agressivo é procurado em filmes que tentam descobrir a realidade brasileira. Eu creio que o cinema deve se transformar muito de agora em diante, sair da câmera para as ruas, sair da câmera para os problemas, para as praças. Colocar exatamente em questão a sociedade. Esse é o templo das mágicas! A gente naquele tempo encontrou uma espécie de vazio cinematográfico aqui no Brasil. Cacá Diegues, Leon Hirsch, Miguel Borges, Arnaldo Jabor queriam fazer cinema. Mais ou menos o resultado de um encontro de pessoas que se tornaram amigas íntimas. Éramos um grupo de gente que já trabalhava em cinema. Discutíamos cinema, falávamos cinema, movimentávamos cinema. Discutíamos cinema num outro grau, num outro plano. Nós fizemos um manifesto. Eu vi o fuzil do diabo dar 2 tiros! Nelson Pereira dos Santos, Glauber Rocha, Carlos Dias, Joaquim Pena, João Arista, Roberto Santos, Roberto Farias, Júlio Bressani, Gustavo Dal, Walter Lima, Maurício Quanto bravura o estilo da linguagem. Observação do social e do humano. Nova cara, nova capital. O cinema feito no Brasil.